Oi pessoal, hoje estamos aqui fazendo mais um vídeo. Hoje eu estou aqui apresentando mais um vídeo para o canal, pessoal. Se inscreva no canal e dê like. Ah, e um novo recado. Ative o sininho das notificações. Quando for enviar vídeo, vocês vão poder assistir. Vamos começar o vídeo? Vamos para o Paint agora. Espere aí, tá entrando. Estamos começando com o desenho. Está pronto, quase, quase pronto. Agora faltam os olhos. A bolinha dos olhos, né? Vou mostrar como que é. Depois eu falo o que que é. Vou deixar um pouco de mistério. Opa, esqueci. Vai ser a última vez. Quase pronto. Tá quase terminando. Falta o braço dele. Daqui a pouco eu falo o que que é. Vou deixar mistério ainda. Dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. Tá ficando maneiro. Tá ficando show de bola. Dois, três, quatro, cinco. Um,
dois, três, um, dois, três, cinco. Consegui agora. Agora falta pintar. Vai ficar maneiro. Tá ficando maneiro. Show de bola. Opa, opa. Só falta fazer isso aqui. Opa. Eita, esqueci. Eita, de novo. Vamos ver. Não aconteceu. Melhor diminuir um pouquinho. Pessoal, está pronta a arte que eu fiz. Um roqueiro. Ficou maneiro. Pessoal, esse foi o vídeo. Se inscrevam no canal, dão um like e compartilhem esse vídeo. Um beijo, pessoal. Tchau. Adeus.